Estou aqui na propriedade Irapuru, mas eu nasci na cidade de Santa Cruz, daqui a 30 quilômetros, no 1903, no dia 23 de julho. De formas que sou um homem da agricultura, um homem da agricultura, um homem do campo, e gosto da vida do campo, gosto da vida do campo. Agora, me falaram lá em Natal, perguntando se eu aceitava ser televisionado. Eu estranhei, porque realmente eu não era um homem da altura, da vaidade, que nunca escrevi livro, mas aceitei. Fiquei satisfeito. E vieram me televisionar. Estou gostando, porque eles estão televisionando dentro da simplicidade, televisionando gado, agricultura, conversando com os moradores e também me fazendo certas perguntas, mas tudo dentro de uma simplicidade e que todos nós gostamos da atenção. Não há quem não goste do agrado, e eu gosto. E quando é que o senhor comprou essa fazenda? Que ano? Ah, essa fazenda eu comprei em 1928 por 12 contos de réis. E aqui já fiz açude, fiz cerca, fiz casa, fiz estábulo, fiz estrada, fiz escola. E é só essa palavra que ele aplica. Fiz. Uma das coisas que eu vejo que é necessário a todos nós é ter o seu princípio de viver. Acordar cedo, andar ligeiro e conversar pouco para não perder tempo. O conversador perde tempo e surge sobre isso muitas inconveniências. Tanto é assim que o senhor viu que na propriedade tem todos aqueles dizeres escritos na parede que sirva como lição e advertência a todos nós. Tem uma que diz: amigos são todos eles como ave de ribação. Quando faz bom tempo, eles vêm, mas quando faz o mau tempo, eles vão. Eu viajo e eu conheço quase uma boa parte do mundo. Conheço toda a América, toda a Europa, Japão, a Índia, China, Hong Kong, Bangkok, Filipinas, Alasca, enfim, o Polo, a Austrália. E como o meu inglês é pouco, eu se chegar no hotel, pedir um quarto, pedir a conta, pedir esse inglês de viagem. Como é que o senhor fala no hotel para pedir um quarto, por exemplo? Eu chego e digo, room, room, room é quarto, number, número, Hamats, diz é o preço, quanto custa. To pay my bill, a conta do hotel. Come back, vou, já volto. Eu gosto, já lhe disse que eu gostava de quatro coisas. Gosto das flores, dos pássaros, da música e das meninas bonitas quando elas passam, ficam olhando até ela desaparecer. Que música o senhor gosta mais? Daquelas músicas mais sentimental, mais emocionante, mais triste, mais comovendo, que me faz me relembrar o passado. E quais são os nomes das músicas que o senhor gosta mais? Olha, aqui diz. Aquela que... Minha casinha pequenina. Ah, tu não te lembra da casinha pequenina onde nosso amor nasceu? Tinha um coqueiro do lado, aquele coitado de saudade já morreu. Se não houvesse as mulheres, o que seria de nós? Se nós só trabalhamos, temos vaidade e gostamos, por causa das mulheres. Se só existisse homem, veja como se encontra esse aqui. Aí essa está deitada, achando graça do tempo, tão bonitinha que ela é. É bem agradável isso. Quem é que não gosta? Agora, se em vez de ter essas meninas assim, tivéssemos aqui outros retratos, outras coisas, ninguém nem olhava, nem ligava. Olha, porque desperta a atenção e a curiosidade a todas as pessoas que vêm aqui, porque você olhando, olha que posição bonita, quem é que não gosta de ver isso? Todo mundo gosta, são bonitas, simpáticas, atraentes, desperta a todos nós a curiosidade e a atenção. Veja que seios bonitos dessa menina, ela sentada aqui toda direitinha. Olha, você veja como são as coisas, olha que coisa linda. Olha essa aqui, olha aqui. Tem para sobrar, dá para multiplicar a nossa vista. Major, porque o senhor acha que um homem pode ter 8 mulheres, 5 mulheres, 10 mulheres assim, e a mulher não pode? A natureza é assim clara e ela mostra isso em todos, nos racionais e no irracional. Você veja que eu crio galinha
Eu tenho 10 galinhas no chiqueiro, só tenho um galo. Eu tenho vaca no 20 vacas no curral, tenho um touro. Eu tenho 20 cabras no chiqueiro, tenho um bote. Eu tenho 20 ovelhas, tenho um carneiro. É essa coisa que está na nossa compreensão. Se nasce 8 meninas, nasce um menino, está claro que um homem dá conta de 8 mulheres. Eu não tenho poder. Se eu sou um agricultor, agora o que eu entendo é da agricultura. Eu nunca escrevi um livro, nunca fiz um verso. Eu não sei pintar. O que eu sei é realmente administrar. Eu faço uma vaquejada. Ora, se eu faço a corrida, tenho que ter o desfile, porque o que eu tenho para desfilar é boi. Os militares têm o dia 7 de setembro, que em novembro foi desfile de escola, e eu desfilo na minha festa os boi. Você vai na frente, um homem soltando foguetão, para que na longa distância, se ouça os pipocados do foguetão, diz é a festa do vaqueiro, é a festa que o Teodorico Bezerra está fazendo. Depois, três moças fardadas de vaqueiro com a bandeira da propriedade, a bandeira da vaquejada, três bandeiras. Em seguida, a banda de música de moça, todas fardadas, elegante, bonita, atraente, tocando ali, que na longa distância emociona e alegra todos aqueles que ouvem a música tocar. Em seguida, vou eu todo fardado assim, dois netos de um lado, dois do outro, fardado, de cabeça levantada, erguida, para que o povo veja que eu vou na festa. E aí é a propriedade que vai desfilar. Desfila todas aquelas moças que trabalham no artesanato. Se é artesanato de flores, o sapato é de flores, vestido de flores, com jarro de flores. O artesanato de barro, o vestido é de barro, a blusa de barro, um jarro de barro na cabeça, ela desfilando. Os meninos que vivem de pegar preá para comer e vender essas coisas, vai com o preá na mão puxando uma cachorrinha, porque é a profissão dele. Aos velhos, depois dos 70 anos, eles desfilam com a enxada nas costas, mostrando como é que ele vive na agricultura. Vai os outros meninos puxando os bodes, os carneiros, os porcos. O chocalho tocando, o vaqueiro aboiando. É uma música bonita, é uma coisa que entusiasma toda a assistência a nós que vivemos aquilo, que gostamos daquilo e que somos dessa região. São, na última que eu fiz aqui, foram 1.001 boi. E essa nós vamos fazer de uns 1.010 boi, que é para fantasiar a coisa. Só boi, não entra vaca, não entra nada fêmea. Só entra macho, porque o negócio é para macho mesmo. Não? Todos os moradores têm na sua sala da casa um quadro na parede de vidro, moldura, em que dá as condições para ele viver na propriedade. E tem mais uma caderneta, e essa caderneta tem que ter decorado o que está na caderneta. É proibido aos moradores dessa propriedade andar armado, seja com a pura espécie da arma, tomar aguardente ou qualquer bebida alcoólica.
jogar baralho ou qualquer outro jogo. Fazer feira em outra localidade que não seja Irapuru. Caçar ou consentir pessoas estranhas a fazê-lo. Sexto, possuir espingarda ou outra qualquer arma. Sete, brigar com seus vizinhos ou outra qualquer pessoa. Oitavo, fazer quarta doentes. Nono, fazer baile sem consentimento do proprietário. Décimo, criar seus filhos sem aprender a ler e escrever. 11. Falar mal da vida alheia. 12. Inventar doença para não trabalhar. O morador que não cumprir fielmente este regulamento será tomado roçado e terá o prazo de 24 horas para desocupar a casa e ir embora dessa propriedade. A riqueza pertence a quem trabalha. Se você não trabalha, viverá sempre pobre. Aqui ninguém parado, mesmo na hora da morte, você esteja estribuchando, mas não pare. Major, mas e o pessoal cumpre o regulamento, como é que é? Cumpre, porque não cumprindo, eu digo logo que o Brasil todo é dele, ele vai embora daqui, deixa ele descansado, de paz e sossegado. E o pessoal aí, o que diz, como é que é? Ah, ele já sabe que é assim, porque o que é que você diz? É isso mesmo, tem não que é ser mesmo? Assim mesmo. Aí. Tem que ser assim há mesmo. Há quantos anos você mora aqui? Vai fazer 29 anos. 29 anos? É. 29. Está arrependido? Não, senhor. Por que você não vai embora daqui e não procura um lugar melhor? Eu acabei de dizer há poucos minutos. Se o senhor não sai daqui só quando for para o cemitério. Porque se ele mandar ir embora, eu sempre volto, né? Ele que adianta sair. Por tanto, eu tenho que morrer aqui mesmo. Se ele quiser assim, se não quiser assim mesmo, né? E o cemitério, onde é? É ali, bem perto. Na propriedade do major tem uma doutrina que o sujeito não pode... Lá não se faz quarta de fundo, lá não se caça de espingarda, lá não se bebe aguardente, tudo isso. Na nossa, nós não permitimos também a moralidade absoluta na propriedade e nós temos o mesmo espírito de ser humano com aquele pessoal. É por isso talvez que o senhor proíba o quarto doente? Qual é a razão? Olha, é que sim, que ele vai, passa a noite na casa do doente, vai comer aquilo que tem naquela casa, juntos se divertem, vão falar da vida alheia. No outro dia não vai trabalhar porque passou a noite acordado. E que é que adianta isso? Cabe a nós, a propriedade, dar amparo a quem está doente, naqueles meios mais acertados, essa coisa assim. Por isso não adianta, para estar falando da vida alheia, no dia está uma encrenca. Fulano disse isso, fulano disse aquilo. Ora, nós somos práticos disso. E nós temos uma vivência de propriedade já que nos ensina, é a prática que nos ensina. Por isso que nós proibimos. Fazer quarta... Na hora, isso é besteira. É, aqui, realmente, o estudo é obrigatório. Todos os pais têm que mandar os meninos aprender para a escola, para que eles aprendam a ler e escrever e possam ter uma vida mais feliz. Tanto é assim que eu cheguei ao ponto de mandar 12 filhos de moradores para estudar em Natal, em Caicó, Açu. E realmente, quando eles tiravam o curso, quando se forma ou melhora, ficam por lá mesmo, ninguém vem aqui. E eu vi que não é vantagem eu pagar estudos para eles se tirarem diploma de professor e disso, daquilo, outro, porque não fica nenhum aqui. Por isso eu parei com essa coisa de encaminhar, sempre tinha 12, 14, todo ano pagava o estudo delas. Deixei. Vocês têm que aprender o curso primário e aí que se virem. O que é que vocês sabem fazer na vida? Falem, diga, vamos! Há sempre domingos que eu faço uma conversa mais comprida, mais longa, mais explicativa. É assim como quando eu venho das minhas viagens, vou conversar com vocês, dessa difusora, todos vocês aqui vêm pela feira. Tudo quanto eu fiz aqui foi para lhe servir. Esses açudes que dá água para você, dá o peixe, dá a vazante. Tem um estudo de graça para você plantar batata, o arroz, o feijão, o milho, tudo isso, sem você pagar nada. O peixe que tem esses açudes, tem peixe de toda qualidade. Tudo de vocês, porque eu nunca vendi aqui uma piaba, nunca vendi um peixe, e o peixe é sempre para vocês. A nossa propriedade aqui, nós temos ali, eu e vocês somos vizinhos, é a melhor zona do Rio Grande do Norte. É a mais rica porque ali as terras são boas e dá tudo. E você, por que não adota na sua propriedade o meu sistema? Major, bem tranquilo, sossegado. Isto mais é fantasia do prezado amigo, porque eu não tive a aventura de ser deputado federal e consegui que se construísse nas minhas propriedades dois açudes de porte da importância do que o Denox construiu nas suas propriedades. O açude Japi e o açude Trairi. Daí
são açude público e que a sua força não pôde conter do povo pescar lá gratuitamente. Esse é que é o espírito do negócio. E é por isso que eu digo, aqui você tem uma feira para lhe atender. Nessa feira você vende as suas mercadorias. Você aqui não paga imposto nenhum. Você aqui não paga aluguel, você não paga nada, tudo é de graça para você. Isso é o nosso sistema. Eu sou, olha, eu tanto acho que o socialismo é necessário, que nós aqui somos aproximados do socialismo. Tanto que você vê que as vacas nos pertencem e o leite é dele. Eles aqui têm assistência. Isso é que nós procuramos encaminhar esse povo dentro da nossa mentalidade. Nós temos que desenvolver aquela mentalidade de 50, 30, 20, 40 anos passados, não é mais para a época de hoje. Não. Aqui tem igreja para você rezar, pedir a Deus piedade dos seus erros e tirar metade dos seus pecados. O Damião já esteve aqui nessa propriedade 4 vezes. E este ano ele vem novamente aqui fazer as missões. É uma necessidade que nós sentimos, a presença dele, as suas missões, porque é um conselho, é um encaminhamento, é dentro de um princípio de fé e de crença religiosa que todos nós nos voltamos para ele. E é desses homens que realmente nós precisamos. O Frei Damião é bom para dar voto ou não? Ah, ora, se o povo vive me perguntando quando é que eu trago o Frei Damião aqui, e eu quero agradar esse povo, eu sou político, há 32 anos, e portanto, por que eu deixasse uma coisa boa? Eu nunca vi uma pessoa deixar política porque quisesse. Ela expulsa, ela bota para fora e ele não quer sair. É o que você dá comigo, por isso que eu vim pegado com o Frei Damião, pedindo a ele as preces deles para que eu tenha sorte, felicidade, alegria e contentamento. Eu sempre presto a conta a vocês das minhas viagens. Para quê? Para vocês saberem como é o mundo. Eu já fui a Israel, a Jerusalém, ao Cairo, 3 vezes. Eu já expliquei quando cheguei aqui, que eu fui ao Santo Sepulcro, o Nosso Senhor está enterrado. Eu andei nas montanhas do Jericó. Eu fui ao Poço do Jacó. Você visita aquelas pirâmides. Você vai naquelas mesquitas. Quando eu saí na margem do Rio Nilo, parando naquelas casas, porque ali eles têm casa, o homem da casa, 4 vezes, tem 4 mulheres. É menino que só o diabo. E as mulheres trabalham para sustentar os seus maridos. A agricultura de algodão de lá, que é uma agricultura muito grande, lá produz tudo. É a mesma coisa daqui, até mesmo o clima, que você pega um mapa mundo e veja que é a mesma coisa. Major, o senhor tinha me dito que achava que o negócio do fundo rural era um negócio que contribuía assim para a preguiça do povo e tal. Não há motivo de uma aposentadoria de um homem ainda que não tem cultura. Porque ele é de 65 anos, ele compra uma casa, sabe aquele dinheiro, vai comprar uma casa ébre na ponta da rua, porque ele não tem ambição, e os filhos vão jogar futebol, outro vai para sinuca, outro para bilhar, a filha fica namorando e se viciando. São essas coisas que nós conhecemos, vemos, porque eles são atrasados. A nossa origem aqui do Nordeste é do africano, é do índio, é do caboclo. Não é como a do Sul, que é do alemão, do francês, do italiano, do estrangeiro, que tem uma compreensão mais alta. E quando passa para ser imigrante no Brasil, já vem com as suas ideias adiantadas, como veio o japonês e todas as outras raças. Tanto que você vê mesmo, você está vendo todo mundo daqui dessa região, tudo é de uma qualidade só. Eles não têm ambição, não têm ganância, não têm vaidade, vivem como eles julgam-se felizes da maneira que vivem. Valdeci, há quanto tempo você mora aqui na Fazenda Pública? 28 anos. Você sempre foi satisfeito em morar aqui? Sempre fui satisfeito em morar aqui. E geralmente o Major Tiburio Bezerra, ele vem todo domingo para manter entendimento com os amigos dele, para estar com os trabalhadores em tudo que eles precisam? Certo. Todo morador dele tem o direito de falar com ele, de almoçar com ele, tomar café com ele. Eu acho que você disse tudo isso porque foi na minha presença. Se fosse na ausência, eu acho que você não dizia contar tanta vantagem como contou aqui da propriedade. Eu acho que é porque foi na minha presença. Absolutamente, não, senhor. Porque conheço da verdade. Sou daqui, geralmente eu acredito que eu não exagerei coisa nenhuma. Foi tudo dentro do meu conhecimento.
quantos filhos teve? Tem 10. 10? E por que não tem 14? Ah, hoje mais de 14. Quantos foram? Foram 14? 16. 16? Morreram 6? E quantos ainda vai ter? Nenhum. A safra é pequena e a carestia duplicou. A carestia duplicou? O que foi que encareceu? Açúcar. O ano atrasado a gente comprava por 3 contos, está comprando por 8. Um quilo de carne, se comprava por 30, é 40. E é 50. E você sabe. E você aqui, porque não tem a galinha, não tem. Aqui você não tem peixe, que é longe de açude, não tem açude. Mas já uma galinha com uma coisa de milho por 40 contos, não sai mais caro do que a carne, não? É, porque para comprar o milho para dar galinha. É, sim, senhor. E qual é a maneira, a solução que você vê para a gente sair dessa coisa? Como é essa coisa? Primeiramente Deus, que é quem dá o alimento para nós se manter e haver a produção. Mas havendo interesse dos homens. Mas ele diz que a culpa é nossa mesmo, porque vocês todos aqui na propriedade. Tem um ali que tem 22 filhos. Passei outro ali tem 14. Outro tem 12. Você diz que tem quanto? 10. Ora, se a população cresce, todo dia nasce menino. Cada menino que nasce é mais comida. Esse povo aqui diz que o homem só precisa ter uma mulher. E você tem 3, 4. Me diga alguma coisa sobre isso. Se você tem razão ou não, se você está certo ou não. Porque se eu fosse sozinho, não podia trabalhar. E com muita mulher, arranja muita família, tem muito quem trabalha. É. E você não briga com essas mulheres? Ou não, elas não senhor. Brigam com a outra por você ter não, 3, 4 não, mulheres? Não, elas todas são mansas. E vocês não querem trabalhar também, vocês só vivem numa rede, deitado aí numa rede, prosando. E quem vive numa rede prosando não produz. Você tem que plantar a batata, o milho, o feijão, o algodão, tudo no Pará. Você tem que acordar cedo, andar ligeiro e conversar pouco para não perder tempo. Ele me disse que você é o homem que mais conversa aqui na propriedade. Senhor, é muito bem. Pescar onde tem peixe, cantar onde tem gente, plantar na terra molhada para não perder a semente. O senhor sabe... Vai haver uma fome danada nesse mundo de meu Deus. Você acha que vai ver? Vai, sim senhor, vai. Quantos meninos você tem? Tem 6. 6? É, quantos ainda vão nascer? Vai buscar o outro. Vai buscar o outro. Já foi buscar. Peraí, não chore. Nada de choro. Nada de choro. Caladinho. É. Assim. Isso. Ô, Zé Bento, você por que não procura uma outra fazenda para você ir trabalhar na criação de gado para se desenvolver isso aquilo? Por que você ainda mora aqui há 30 anos? É porque, Sérgio, que eu acho que aqui eu estou bem, viu? Eu acho que eu, morando com o senhor aqui, eu estou bem, ou melhor do que sair no meio do mundo procurando a morar com outro. Possa que eu more com outro e não dê certo. Você gosta da sua profissão de vaqueiro? Eu gosto da minha profissão de vaqueiro. E também da profissão de agricultor, profissão como você é? De agricultor. De fato que trabalho com a vaqueiriça e trabalho com a agricultura. Você é morador aqui? Eu? Você é morador? Eu? É. Sou nosso senhor. Moro em Tangará. Já foi morador aqui? Já fui morador. Quanto tempo? Morei 30 anos. E o senhor saiu? Saí por vontade minha mesmo. Por quê? Porque não estava dando para mim. Por que não estava dando? Quem sabe, que aqui era Sucamaçaba. Quem mora na terra dos outros é sujeito a tudo, na buicima, né? Ainda pude comprar uma casinha. Hoje em dia estou morando o que é meu. Você já trabalha aqui há quantos anos? 41. 41 anos. Quanto você fez, quanto produziu de algodão na safra passada, do ano passado? 35 mil. Você tirou saldo ou ficou devendo na firma? Ano passado eu tirei 150 milhões e esse ano tirei 130. Sim, agora, eu, como já falei a você há tempo, você tem que comprar uma propriedade para você, para que você seja o proprietário, você seja o dono da propriedade. Isso eu já lhe disse, que eu tenho que ir com você no banco. Não tá aí vendo. Tem que arranjar o dinheiro do banco em empréstimo, porque a mim não me cabe eu querer vocês serem meu escravo aí por toda a vida, não. Olha, se você trabalha, realmente você planta o milho, o feijão, a batata, a melancia, não paga nada, mas no algodão você paga a metade. É terça ou meia que você paga? Terça. Você paga terça. Você paga 33% da produção a mim.
Olha, você na sua propriedade não paga coisa nenhuma, porque tudo é seu. E o senhor, como é que vive? Eu vivo disso aqui. Dá pra viver com esse dinheiro? Dá uma perreada, viu? Que é o jeito. Então o senhor tava melhor se eu morasse aqui? Era, mas se tivesse, eu nunca trabalhei com roça. Meu serviço toda a vida foi serviço de usina. Aqui? É? Sim, senhor. E como é que era o serviço na usina? Serviço de usina era serviço de prensa, de algodão. Viu? Era bom? Era bom. Agora eu fui sair porque, sabe, se o camarada vai cair na idade, também não vai podendo trabalhar naquele serviço, né? Tem que cair fora. Caçar ou as melhores ou as piores, né? E você nasceu aonde? Nasci aqui mesmo na sua propriedade. Nasceu nessa propriedade. Foi. Há quanto tempo você trabalha aqui? Trabalho há 20 anos. Há 20 anos. Quanto é que você ganha por semana? Eu ganho 360 cruzeiros. Você é casado, solteiro, vivo ou amigado? Sou casado. Quantos filhos você tem? Tenho dois. Dois. Morre e três. Você por que não vai procurar uma outra morada, num outro lugar, em que você ganhe mais e você viva melhor? Porque os que vão, voltam. Eu não quero ir para voltar. Você não quer ir para voltar. Os que saem daqui, voltam. É. E você não quer ir para voltar. Não quero ir para voltar. Muito bem. Qual é a sua função aí? É a parte mecânica. Parte de mecânico? É. O que é que você entende dessa parte de mecânico? O que é que você sabe fazer? O que é que você produz aí? Eu posso desmontar uma máquina, posso montar. Desmonta posso uma máquina, peça, monta a máquina, faz peça. Tudo quanto precisar, que você senhor, sabe fazer. É, também com 20 anos de trabalho, que não tivesse aprendido, mas aprendeu aqui. Foi, senhor. Todos eles aprendem aqui, né? Mesmo? É, senhor. Aqui aprende o pedreiro, marceneiro, ferreiro, mecânico. Teve aquele que trabalhava na Sambra. Chico que, Bento. Como é? Chico Bento. Chico Bento trabalhou aqui. Ficou tão entendido que a Sambra convidou ele daqui para lá. Foi. Porque ele era entendido. Porque a Sambra também não faz operário como nós fazemos aqui. Hein? Porque não tem paciência, né? E tem perigo de perder o dedo, é verdade isso? Bom, aqui tem, né? Aqui. O senhor já viu alguém perder o dedo aí? Eu mesmo já perdi, tenho perdido. Ah, deixa eu ver. E daí como é que foi? Teve indenização ou não? Aqui era de menor, né? Aí não fui indenizado, não. Ah, é? Tinha nem registro nem nada, aí também ninguém foi fora nisso, não. Nós estamos aqui numa propriedade. Veja essa casa como é uma casa modesta, uma casa simples. Mas o homem que mora nessa casa sente-se satisfeito. Tanto é assim que você vê aqui tudo tranquilo. Olha o porquinho, o cachorrinho dormindo ali, tranquilo. O porquinho ali, o galo cantando, satisfeito, alegre, feliz. Olha a galinha, que beleza em galinha. Essa que quem planta e cria tem alegria. Ele planta o algodão. Ele planta o milho, ele planta o feijão, ele cria o porco, ele cria a galinha, ele cria o cachorro. Olha o jumentinho ali, essa que é a felicidade daquele que tem o direito de plantar e criar. É, eu digo sempre, quem planta e cria, tem alegria. Veja esse algodão florando, que beleza. 43 dias, a gente manda apanhar esse algodão e pega num dinheiro feliz, alegre, satisfeito. É a vida do campo. Aqui não há doença, não tem purga de bicho, não dá carrapato, não dá doença nenhuma. Aqui só se morre de velho, só se morre de velho. Aqui não dá doença nenhuma, não há impaludismo, não há nada. É assim. E eu, pra mim, graças a Deus, é boa pessoa, né? Nasci, me criei, ainda tô morando aqui, tá bom demais. Tá bom. É. Saí da terra dele, mas saí porque, por vontade minha, mas pra mim é uma boa pessoa. Ele, o filho, o genro, tudo. Tudo é uma boa pessoa, né? Sempre aqui com vocês no domingo, é o que eu vou fazer agora, porque hoje é domingo. Avisar a vocês que domingo eu iniciarei aqui o alistamento eleitoral. E sabe vocês mesmo que aqui nessa propriedade todos são obrigados a ser eleitor. E para tirar o título de eleitor, eu mesmo é que quero tirar a fotografia de você. Para quê? Para você olhar para mim e eu ver você. Aí o título será entregue por mim a você, porque eu só quero que more nessa propriedade aquele que for eleitor. O que não for eleitor não pode morar aqui.
É como eu digo mesmo a você, já tenho dito tantas vezes, digo sempre, continuarei a dizer. A única coisa que eu posso precisar de você é o seu voto. Fora do seu voto, outra coisa eu não vou precisar. Você não tem um automóvel para me emprestar. Você não tem dinheiro para me emprestar. Você não tem uma vaca para me dar para tirar leite. Você não tem um cavalo para andar. Mas o voto você tem. Se esse voto você não me dá, por que é que eu quero mais conversar com você e eu perder tempo? Eu não perco tempo. Por isso é que eu estou lhe avisando. Furtuoso morou aqui 40 anos. Era um homem da minha confiança, um morador inteligente, que ele é quem me tirava as linhas de terra das propriedades quando nós íamos comprar ou fazer qualquer negócio. Ele realmente merecia toda a minha confiança. Houve uma eleição para prefeito do Soares e chegou a vez de eu perder a eleição por 8 votos. Ora, se eu tivesse 5 desses que me negaram o voto, votado em meu favor, eu tinha ganho a eleição. Por isso, eu tive que dizer a ele, você, Furtuoso, da agora por diante, não mereça mais a minha confiança, porque você deixou que o prefeito abrisse estradas lá naquela região e você não me disse. Para que ele abriu aquelas estradas? Para no dia da eleição, mandar o carro logo de madrugada, carregar os meus eleitores. E foi que isso que aconteceu. A senhora foi assim, porque ele aperreou-se porque perdeu a eleição. Eu saí da propriedade porque, justamente, ele me disse que tinha perdido a confiança. Eu saí, mas nunca tive raiva dele, nunca persegui ele, coisa nenhuma. 75 anos, só me falta 5 anos mais para viver. Com mais 5 anos eu estou com a cabeça branca, cara pregueada, vista curta, meio moco, arrastando os pés. Porque eu queria que você me ajudasse nessa eleição. Mas me ajude com o voto para que eu possa me eleger. Eu tenho que pedir a você, mas tenho que pedir assim como, não como o elejado pede, que me dê uma mola, por amor de Deus, recebe logo o protesto. Mas o cego que sabe pedir, ele diz, irmãos, tende piedade daquele que não teve a felicidade de ter a luz dos seus olhos. Tende piedade do pobre ceguinho que ainda hoje não tomou café. Ele pede tão triste, dentro de uma maneira tão emocionante, de uma voz tão baixa, que a pessoa nunca dá o perdoe. Portanto, você não me dê o perdoe. Você se desdobre, se multiplique, me ajude, que eu farei tremular sempre a bandeira vitoriosa daquela terra, que é a bandeira vitoriosa sua. Major, é o meu pedido. Não, vamos para frente agora, trocar ideia. O senhor só foi dizendo e eu fico... O senhor dizia uma palavra, eu dizia outra. Ah, então muito bem. Não é isso mesmo? É isso mesmo. Então, se eu acho que em Tangará, o senhor foi um fundador da cidade de Tangará, homem que tem trazido muitas coisas à cidade de Tangará, tudo que nós encontramos em Tangará foi indicado pelo senhor, e tudo ter realizado, tudo aquilo que nós encontramos na cidade, que é reconhecimento de todo o povo de Tangará. Então, se na sua campanha política, como o senhor acabou de falar, que está um homem velho e precisa de ajuda, de voto, o senhor fique tranquilo e confiando em Deus e nos amigos, estou pronto para lhe ajudar até o fim da nossa vida, enquanto vida nós tivermos. Já surgiu alguma inconveniência ou aborrecimento aqui nesse município, desde que você é delegado? Nunca surgiu. Nunca não. Surgiu. E na nossa propriedade, quando eu mando pedir a você para nas propriedades vizinhas acabar com aquele jogo, com aquelas bebidas, o que é que você faz, o que é que você resolve? Como várias é vezes já fui e acabei com vários jogos, jogatina que existia lá na propriedade, de ordem de Vossa Senhoria. Eu já tive a fortuna de ser juiz nesta cidade e nesta comarca. Durante todo o tempo que aqui existia a magistratura, recebi sempre a colaboração prestimosa e desinteressada do deputado Teodorico Bezerra, que é um grande líder deste município, desta região e deste estado. Palavra do deputado Teodorico Bezerra aos ouvintes da Trairi de Natal. Senhor governador do estado, não é um discurso, porque todos aqui me conhecem que eu não sou um bom orador. Mas eu tenho que falar na praça pública para agradecer ao governador do estado
E eu expliquei ao senhor governador que aqui era um município novo, que estava se levantando, que queria progredir, que aqui tinha três firmas exportadoras de algodão, firmas das maiores do estado, a Sandra, Cleite, Linha de Cruzeiro, a nossa, duas fábricas de óleo, que aqui queria progredir e desenvolver e precisava que o senhor governador do estado lhe desse a oportunidade para que ele criasse aqui a agência do banco. Porque quando eu chego no sertão, que vou acima da parede de um açude e olho para trás, vejo aqueles pés de mamão-caiana tão bonito, tão vermelho, vejo aquelas canas, as bananeiras, aqueles coqueiros. Para a frente eu olho e vejo o peixe pulando. O homem plantando ou cortando capim-quissé, capim-canarana, capim-de-planta, capim-mandante, cortando e botando para as vacas, ou tirando o leite mesmo da cabra. Tudo aquilo me entusiasma, porque eu gosto da vida do sertão. Você tem que ver que eu tive várias profissões. Eu nunca ninguém me deu dinheiro para trabalhar, nem nunca herdei. Primeiro eu comecei a comprar couro de bode, botava o couro para o lado do sol para ver se era refugo, se ele não dava 450 gramas, eu tinha que espichá-lo novamente, salgar para que ele desse as 450 gramas. Eu botei duas cargas no burro, vendendo fazenda nas feiras, nas casas. Eu tive cinema ambulante. Comprei um caminhão novo em 1923 por 3,5 contos. Mas precisei de um sócio para comprar um caminhão, porque eu não tinha 3,5 contos. E ganhei, tirei minha carta de motorista e saí trabalhando. Depois eu vendi minha parte ao Ascendino, meu sócio do caminhão, e peguei esse dinheiro e me mudei para Natal, porque já achei que devia procurar um meio maior, mais importante. Cheguei aqui, comprei um hotel por 4 contos de réis. Depois comprei o Hotel Internacional, o Palace Hotel, Dependência Hotel. E em 1939 foi o Grande Hotel. Aí veio a guerra. A guerra, o Grande Hotel ficou pequeno. Eu montei aquele prédio ali e mais dois prédios para hospedar os americanos. Os americanos eram um movimento muito grande porque aqui é o porto mais perto da África e da Europa. Era um movimento imenso. A moeda era o dólar. E nessa coisa a gente ia vivendo. Na época da guerra, o major, com toda essa vantagem que ele alardeia, esse coração bonachoso, bonachão, é porque ele tem condições para fazer isso. E isso ele amealhou muito, usando a sua inteligência, a prática do homem que conhece jogo, porque ele, na sua mocidade, foi um jogador inveterado, viu? Então ele organizou um cassino. Aqui, essa rua que fica aqui atrás do hotel... Não, eu fui sócio de Bianco, que tinha um cassino no Rio de Janeiro. Veio trouxe, aqui mesmo, veio para aqui e instalou um cassino. Italiano, rico. Viu? E o major se arrumou, o dinheiro aqui era juntado a rodo, porque todo americano ia certo que ia morrer e que ia deixar o dinheiro, jogava e perdia. Porquanto ao hotel é uma boa escola da vida. Aqui se hospeda o homem do campo, se hospeda o agricultor, o intelectual, o homem da igreja, o bispo, tudo se hospeda aqui, assim como se hospeda aqueles espíritos perigosos ou beteiros. Aqui uma sala para que a gente possa conversar reservado os assuntos políticos, aqueles assuntos que realmente mereçam certa conveniência. O Partido Social Democrático sempre foi uma família, todos por um e um por todos. Essa que é a verdade. Neste hotel era o centro de gravitação de todas as decisões do Estado. Daqui partiam e emanavam para o poder central as grandes decisões de nomeações dos altos cargos federais e tudo isso. Tanto é assim que Juscelino Kubitschek fez refeições aqui no hotel. Veja, JK, um homem que realizou e construiu, levantou o Brasil. Um homem simples, um homem bom, e que eu me relacionei também muito bem com ele. Cheguei ao ponto de trazer ele para o Rio Grande do Norte, para a nossa propriedade, para o meu município de Santa Cruz, para ele assistir uma vaquejada, uma corrida, que é a festa do homem do campo, é a festa do vaqueiro. Doutor Getúlio Vargas. Falar em doutor Getúlio Vargas a mim
me dá uma recordação, me dá uma saudade. Porque doutor Getúlio Vargas era um homem do Rio Grande do Sul, um homem bom. Basta ver que eu fui o único norte-riograndense que saí daqui, fui para o Rio Grande do Sul, para São Borja, para a fazenda Santo Rei, doutor Getúlio Vargas, e lá passei 2 dias com ele, almoçando, jantando na mesa com ele, conversando sobre os assuntos do Nordeste, sobre todos os assuntos. Porque na política, ficar contra o governo é errado. Se eu não conseguir, se eu não arranjar alguma coisa ao lado do governo, quem tem de arranjar, de dar, de se fazer, ficar contra, só se a pessoa não for compreensivo. A política é feita servindo. Na política não se diz não, só se tem que dizer sim. Chega uma pessoa pedindo um emprego, a gente tem que procurar atender aquela pessoa porque ele necessita para viver daquele emprego. Mas e como é que vocês continuaram amigos? Um é do ODN e outro do PSD. Como é eu que é era isso? Do ODN, ele do PSD. Uma sociedade como a nossa, onde a política não é ideológica, a política é emocional, os amigos podem ter os seus compromissos partidários e nunca deixarem de ser amigos. Nós sempre fomos amigos durante todo esse tempo. E o que o senhor acha do Major? Uma grande figura. Típica da nossa sociedade, representativa do nosso meio rural. Um fazendeiro exemplar. Todos eles têm voto. Porque se não tivesse voto, eu e o doutor Djalma não estava assim com essa atenção para com eles. Que nós não iríamos perder tempo. Então, assim como diz o doutor Djalma, que nós não devemos gastar vela com um defunto fraco. Portanto, nós temos que ter a máxima de atenção àqueles que nos ajudam. Nós ajudamos aquele que nos ajuda. Isso é uma coisa muito natural da política. A política é feita assim. A política é feita com conversa, assim como tem ali, olha. Política é feita com música, fogos, dança, tudo quanto é bom. Não se faz política com choro, não. Há um caso muito interessante na minha cidade. É que ele procurou modificar um projeto de lei, a criação de um prédio do Correio Telégrafo, na cidade de Nova Cruz. A cidade dele é Santa Cruz, a minha Nova Cruz. Então, ele sabendo que estava na imprensa oficial, ele mandou apagar o Santa e botou o Nova e botou Santa. Essa que é a verdade. Então, esse prédio foi construído em Santa Cruz. Há uma outra coisa que houve uma luta muito... Eu só me lembro das coisas de 6 horas da manhã para cá. Essas coisas do passado eu não me lembro porque eu estou com 75 anos e me esqueço. Aqui é o meu sogro, doutor Zé Ernesto Carvalho, médico, um médico muito bom. Aqui é meu filho, minha filha, minha filha. Aqui estou eu, há 10 anos passado, quando realmente eu era mais moço. Meu retrato também quando eu era mais moço, aqui o retrato da minha mãe. De forma que tudo isso serve para relembrar o passado, aquele passado que a gente tem saudade e recordação. Eu moro aqui, todo sábado vou para a fazenda. Ele passa lá o domingo, na segunda-feira, regresso. Levo uma vida que eu considero boa, porque eu gasto o tempo todo trabalhando para não viver sentado, lendo revista de jornal, nem pensar na vida. O senhor sente solidão em certos momentos da vida, Major? Perfeitamente, porque eu tenho 75 anos e eu era um homem muito bem casado. A minha esposa, uma criatura muito boa. Passei com ela o mundo inteiro. Diplomada, bonita. O mundo todo. E ela hoje já está doente. Sinto-me emocionado quando chego nesse assunto. E agora eu me emociono. As minhas lágrimas se multiplicam quando falo nesse assunto. Por quê? Porque eu era feliz. E agora ela já está doente e que a minha alegria está desaparecendo. Ai, não sabe esquecer.
eu escolhi esse lugar aqui para eu me enterrar aqui. Aqui eu vou mandar fazer um túmulo de mármore, um túmulo bonito, porque eu não quero o meu enterro na capital, que aquilo é uma mera formalidade social. Sai aquele povo todo acompanhando aquele enterro. Para quê e por quê? Ali não há um ressentimento, é só essa fantasia. E eu não quero saber de fantasia. Na missa de sétimo dia, fico na calçada conversando e só nessa coisa. Não entra um para rezar um Padre Nosso ou uma Ave Maria para mim. Portanto, se eu sei disso, eu tenho que procurar me enterrar aqui, aonde realmente eu gosto, me dou, essa coisa toda. Meu pensamento. E a alma ocupada não é atentada. Boa romaria faz que em sua casa está em paz. Se você te preocupas consigo, cuida de ti que Deus cuidará de todos. E assim é a minha vida. Eu cuido de mim e Deus cuida dos outros. Assim é que é a vida, o mundo e a todos nós. Cabe é realmente ser prático na vida, entender como é o mundo, as coisas e as pessoas. Eu sei muito bem que o mundo é um só, mas há sempre o mais inteligente e o mais tolo. Eu falei dentro da maior simplicidade, porque eu disse o que quis, eu disse o que sentia. Eu disse que achei que estava certo a verdade, a realidade do que é na minha vida e a maneira como eu vivo. Onde a ponte murmureja, eu ergui a tua igreja, dentro dela o teu é preciso ser forte, robusto, valente ou nascer no